I am a collector. Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo secar. Nanana. Vai. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me explanar? Que eu te pegava no quarto, te fazia delirar, te chamava de gostosa, era mordida sem parar. E além de tudo, tu que quis terminar. E além de tudo, ela quis me largar. Hoje em dia não dá. Caramba, CK, vai! Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Segurou? Oi, então solta a batida, CK. Então solta, não vai. E aí, CK, solta a batida aí de novo. Vai lá. E as meninas com o pontinho na mente cantar que é do gordinho gostoso. Beijo do gordo. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana, olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me explanar? Que eu te pegava no quarto, te fazia delirar, te chamava de gostosa, era mordida sem parar. E além de tudo, tu que quis terminar. E além de tudo, ela quis me largar. Hoje em dia não dá. Caramba, CK, vai! Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo. Nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Segurou? Oi, então solta a batida, CK. Então solta, não vai. E aí, CK, solta a batida aí de novo.